Quando a gente espreme tudo, não há grandes notícias. Um telejornal de meia hora bastava para dar as notícias relevantes. E o mais curioso é que, quanto mais se fala sobre o não assunto, que é Portugal, não é? Menos se fala dos assuntos lá fora. Que isso é que é mais surpreendente, que a pessoa ainda pensar assim: pronto, em Portugal não passa muita coisa, a não ser que a gente queira inventar, não é? O outro disse aquilo e o. Mas lá no mundo há tanta coisa interessante, mas se a gente reparar nos canais de notícias, o espaço dedicado a outros assuntos lá de fora é completamente diminuto. E então, em vez de alargar o âmbito das notícias, acaba por reduzir a conversas e a debate.